este lugar para dizer o quanto você é especial para Deus. E para nós, os teus irmãos em Cristo Jesus, queremos tua vida abençoar. Este lugar para dizer o quanto você é especial para Deus. E para nós, os teus irmãos em Cristo Jesus, queremos tua vida abençoar. Viemos nós neste lugar para dizer o quanto você é especial para Deus. E para nós, os teus irmãos em Cristo Jesus, queremos tua vida abençoar. Bye.